Nós somos o maior exército da política brasileira. Juntos somos muito mais fortes. Sejam todos bem-vindos. Que o vereador, nesse momento de desmoralização da política, é aquilo que o povo brasileiro ainda deve à existência da nossa democracia. Todo dia tem um vereador com a porta aberta, recebendo as pessoas, fazendo da tripa coração.